Ele vai precisar de um irmão para fazer alguma coisa depois. Primeiramente, eu peço minhas reverências a. No grupo do Padrão Nintendo da Prevista, o Mishun Pasta, outro chá, se chamasse o Bhaktananda Vamana Goswami Maharaj. Anitela da Prevista, o Mishun Pasta, outro chá, se chamasse o Bhaktananda Narayana Goswami Maharaj. Se o Bhaktananda Swami Maharaj, se o Bhaktananda Kshasidara Goswami Maharaj, se o Guru Govinda Maharaj. Se o Bhaktananda Bharata Goswami Maharaj. E a todos os Vaishnavas, Sainyus aqui. E Vaishnavas e Vaishnavas aqui presentes. Todos, especialmente a Bhaktananda Neme Maharaj, respeito a todos. Você fez a guirlanda ou não? Então senta. Então, hoje é um dia muito especial e auspicioso. Porque hoje é um dia é Nandotsav. Ontem, muito belamente e com muito amor e afeição, dançando e cantando, nós celebramos. Happy birthday! Então ontem a gente celebrou o aniversário de Krishna. Então tem gente que não tá falando. É muito importante. Então os devotos dançando e cantando de forma estática. Então nós celebramos o aniversário de Krishna. Então, da mesma forma. E o pai de Krishna, Nanda Maharaj, ele era muito magnânimo e beneficente. Ele deu muitas doações, muitos presentes a todos. Por isso é que os Brajabhas, eles cantam. Então os Brajabhas, eles cantam essa canção. Quem apareceu na casa de Nanda Maharaj? Ananda. Então os Brajabhas, eles não falam que Krishna apareceu, eles falam que Ananda. Quem é Krishna? Ele é a personificação da bem-aventurança Ananda. Nanda Maharaj, ele doou vacas, elefantes. Mas aqui não tem elefante. Mas aqui tem vacas, né? Sheep. Get more sheep. Get more sheep. Então, tô falando que tá doa, ovelha e tal. Alguma coisa é melhor do que nada.
Então, cavalos. Especialmente, Nanda Maharaj, ele... Do elefantes, vacas, elefantes. Especialmente, ele doou diferentes coisas para diferentes pessoas. Então, aqueles que são idosos, ele doou palanquins. Então, burris são os idosos, então, que não conseguem andar. Então, Nanda Maharaj, ele doou palanquins. E aqueles que são jovens, são muito jovens, como adolescentes, bem jovens, até mesmo com máximo 8 anos, então ele doou cavalos para eles galoparem. E Nanda Maharaj, ele doou muitos doces. Então o idoso, ele não consegue comer lado, kachori. Então Nanda Maharaj, ele deu halwa para os idosos poderem comer também. Mas aqui são jovens. Ele deu kachori bem crocante. A canção fala isso. Então, os brujas cantam essa canção. Muito bela essa canção. Muitos outros tipos de doces também. Acho que não cantaram essa canção. Né? Quem sabe essa canção? Então, acho, né? À noite a gente pode cantar. Né? Então, como Nanda Maharaj, ele... Então, Gurudev, ele gosta muito dessa canção. Ele gosta desse humor de Braj. Então, ontem à noite, eles cantaram muito bem esse humor de Braj. O Gurudev está sentado aqui, eles cantando. Ficou muito feliz. Só tem uma coisa, Gurudev não tem óculos aqui. Quando o Gurudev estava olhando as coisas, ele põe o óculos. Então, o Gurudev está muito, muito feliz. Então eles têm que colocar um óculos no Gurudev. Mas o Gurudev estava ouvindo. Então essa canção é muito doce. Muito bela essa canção. E hoje é um dia muito auspicioso. É o aparecimento de tela do previsto para a chupada. Sutra Shatsi Shimatsila Bhaktivedanta. Bhaktivedanta Swami Maharaj. Maharaj. Então, por muitos anos, ele se associou com ele, então ele sabe de tudo. Nós estávamos ouvindo. Nem Maharaj falando. Então, eu vou falar pra o que eu ouvi de Gurudev sobre da história de vida de sua Maharaj e sobre seu Harikatha. Então, Bhaktivedanta Swami Maharaj, o nome de família dele é Abhay Charan Dev. Ele nasceu numa família de aristocratas de alta classe. Ele era muito erudito. Todos chamavam ele de
Abhai Babu. Abhai Babu. Babu, Babu significa uma palavra em bengali que significa aquele que é muito erudito e uma pessoa muito respeitável. Então, em bengali, chamam essas pessoas assim de Babu. Então, todos chamavam ele de Abhai Babu. Então, ele era muito rico também. Então, no início, ele organizava muitos festivais. E a sociedade respeitava muito ele. Então, uma vez, ele organizou uma grande assembleia para diferentes palestrantes falarem. Muitos estavam falando sobre Dharma, religiosidade. Então, muitas pessoas na Índia fazem essas assembleias diferentes. Sampradayas fazem isso. Diferentes pessoas dão palestras. As pessoas mundanas também vão. Então, ele arranjou muito belamente esse festival. E nessa assembleia, Abhai Charan Babu, ele convidou Então tinha esse poeta que ele tinha ganhado o prêmio Nobel. Então ele não dava Harikata, a Abhai Charan Babu, ele estava apenas organizando todo o festival. Rabindranath Tagore, que ele estava presidindo aquela assembleia. Rabindranath Tagore. Então, o presidente da assembleia, que era Rabindranath Tagore, ele pediu para Abhai Charan falar algumas palavras. Ele falou por 10 minutos, talvez. E depois da sua palestra, então. Ele ficou muito satisfeito com a palestra dele. E ele também fez uma previsão, dizendo, ele falou, nessa assembleia tem muitas pessoas e elas falaram muito bem. Mas, se Abhai Babu se Abhai Babu ele pregasse, então a pregação dele seria bem sucedida. Então ele fez essa previsão. Então, muitos anos se passaram, muitas histórias. Então ele foi para Navadvipa Parikrama. One day,
Então um dia o Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada, então ele estava sentado, ele estava cercado dos seus devotos, principalmente seus sannyasis, então aqueles que eram muito eruditos, por exemplo, Bhakti Hridoy Bhanu Goswami Maharaj. Não sou eu. Bhakti Hridoy Bhanu Goswami Maharaj. Ele era muito erudito. E o inglês dele era extremamente poderoso. Então, para você ler os livros dele em inglês, você precisa de um dicionário. O inglês dele era extremamente erudito. Então ele foi até a Alemanha. Em 5 dias ele aprendeu alemão. E ele pregou para as pessoas muito eruditas. Então isso mostra quão erudito ele era. Então eram sannyasis desse nível que estavam sentados diante de Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakura. E Abai Babu, ele era grihasta, ele estava muito tímido. Humble. Ele era muito humilde, ele estava mais afastado. Por quê? O costume é aqueles que são sannyasis e brahmacharis, eles devem sentar diante do seu guru. Então essa é a etiqueta. Então os sannyasis, os brahmacharis em roupa de safrão estavam sentados diante dele e o Bhaktisiddhanta estava sentado mais atrás. Então, Bhaktisiddhanta Prabhupada, ele apontou para ele e disse: você deve pregar minha missão nos países ocidentais. Ele pensou: como isso é possível? Então, veja, pensou, né? Olha o nível desses sannyasis. Vekanas Maharaj. Então eles são muito eruditos. Então eles são muito próximos de Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada. Eles pregavam muito. Então eles já estão pregando. Então ele pensou, como isso é possível que eu vou pregar nos países ocidentais? Sou apenas um homem de negócios, um grihasta, um chefe de família. Então, 40 anos se passaram. E os negócios deles iam muito bem. Mas os negócios às vezes vão bem e às vezes eles vão mal. Então os negócios dele foram, né, definhando. Então tem muitas histórias, né, sobre isso. Ele traduziu a Bhagavad Gita em diferentes manuscritos. Então um dia ele estava procurando esses manuscritos. Então um dia ele estava procurando e a esposa dele disse: eu vendi esses manuscritos. Por quê? Ela disse: Eu não tinha dinheiro para comprar o chá. Então o Swami Maharaj ficou muito bravo. Então você prefere chá ou você prefere... ou você preferiu? Ela falou chá. Então ele decidiu abandonar tudo. Primeiro ele estava pensando qual o significado dessa vida familiar. Estou explicando rapidamente.
Então, essa a sua indústria farmacêutica faliu e aí ele foi para a Matura. E ele pensou, ah, eu tenho que desenvolver os meus negócios. Krishna diz no Bhagavata, aquele que recebe a minha misericórdia, então pouco a pouco eu tiro todos os seus apegos. Quando a gente fala sobre isso, a mente dos devotos novos fica muito perturbada. Então, pouco a pouco, eu pego toda a sua posição, todos os seus apegos, pego sua esposa, levo os seus filhos, a riqueza. Significa que você vai ficar completamente miserável. Mas é que eles são devotos. Então, os devotos neófitos, primeiro Krishna vai te dar muita riqueza. Então, depois você lê esse verso. Então, primeiro você tem que ler como o Senhor ele deu todos, tudo para Dhruva Maharaj. Então, Gurudeva falava, por isso que onde quer que eu vá, eu falo sobre Dhruva Katha, para lá do Katha. Então, Dhruva Maharaj ele obteve posição ou não? Então não se preocupe, ele, o Senhor vai te dar tudo. Mas você lê esse verso, então sua mente vai ficar perturbada. É melhor não praticar consciência de Krishna. Então ele foi até Mathura e ele ainda estava pensando como ele ia se manter. Então ele alugou um quarto próximo, em Mathura, próximo ao Bengali Gata. E um dia, Shri Gurudev Shri Narayana Goswami Maharaj, ele estava andando às margens do Yamuna, indo do Vishram Gata, passando pelo Bengali Gata. Então, o Gurudev, ele costumava sempre fazer essa caminhada matinal, indo até o... Então, o Gurudev, quando encontrou, falou assim, o que você está fazendo aqui? Porque Paranguru Maharaj, Prakesha Goswami Maharaj, ele estabeleceu a Gaudiya Vedanta Samhita com quatro pessoas. Quantas pessoas? Quatro. Bhakti Kushala Narasimha Maharaj, Shabakanta Vamana Goswami Maharaj, Abhay Charandeva. E Abhay Charandeva. E ele mesmo, Bhakti Paragana Kesha Goswami Maharaj. Então, Shri Gurudev, ele sabia disso. E o conhecia também. Ele disse, Prabhu, o que você está fazendo aqui? O que você está caminhando por aqui? Então ele disse, ah, eu perdi o meu... Meus negócios faliram. Ele contou tudo para ele. Então Shri Narayana Goswami Maharaj falou, por favor, venha para o nosso templo. Gurudev Shri Bhakti Pragana Kesha Goswami Maharaj. Mas a Bhai Baba, ele disse, não, não.
Eu não vou pro templo. Não vou ficar na mata, porque eu já sou. Já tô muito velho. Então ele, talvez ele tinha 65 anos. Falando, na minha velhice eu não quero ficar no templo. Porque se você... Então como que você vai... Então ele falou, na minha velhice, eu não quero ficar no templo, porque como que eu vou? Porque eu vou servir Takuruji ou as pessoas vão ter que me servir? Mas Gurudeva disse, não. Não precisa fazer nada, apenas edite a minha revista mensal Patrika. O Gurudeva disse, eu mesmo, eu não se preocupe, eu vou fazer tudo para você, eu vou lavar sua roupa. Apenas fique no meu templo aí e edite a minha Hindi Bhagavata Patrika. Next morning, Gurudeva, he hired one rickshaw and took all his E naquela noite, ele, Shila Gurudeva, ele mesmo trouxe uma riksha e a força pegou todas as coisas dele e levou para o templo. Então ele ficou no nosso Sikeshwadi, em Gaudiamata, num quarto bem pequeno. E depois de 1 ou 2 meses, Shila Bhakti pregando aqui, Shuga Samaraj. Ele foi até Mathura. Então, Shri Gurudeva Shanarayana Goswami Maharaj forçou ele, falou, por que você não toma sannyasa? Você tem que tomar sannyasa. Ele disse, não vou tomar. O que eu vou fazer na minha velhice tomando sannyasa? Porque se eu tomar sannyasa, eu tenho que viajar para pregar. O que sannyasa significa? Sannyasa significa viajar e viagem significa problema. Todo dia tem que ficar fazendo as malas, um dia aqui, outro dia ali. Estão trocando de fuso horário. Então, pregação às vezes parece a pregação. Algumas pessoas falam, você está viajando. Você é muito sortoso. Venha comigo que você vai entender. Você fica em um local. Eu fico viajando por outros países. Você vai entender apenas quando você viajar, né? Meia-noite, meio-dia. Especialmente a diferença de clima. Esse é o principal. Prachada não é um problema. Então, o clima e o... O clima que é o grande problema. É diferentes, né, climas, né? Não é fácil. Um, 2 dias parece muito bom. Um mês é muito bom. Mas quanto mais você fica viajando, né? Mais... Então você vê. E muitos voos também. E também é muito... Você viaja muito, a ciência diz, né, que a sua expectativa de vida ela reduz. Mas as pessoas pensam,
Ah, ele tá viajando muito, ah, em diferentes países muito bons, ah, diferentes prachadas muito boas. Então, venha viajar comigo que você vai entender. Estão explicando isso, né? Porque o Swami Maharaj estava dizendo, não, eu não vou tomar sannyasi. Então, existem quatro tipos de sannyasis. Então, Kutichaka, Bahudaka, um Ramsa e outro Paramahamsa. Então, Kutichaka, sannyasi é aquele que fica no local só, ele não fica viajando. Então, aqueles que tomam Kshetra sannyasi. Então, Kshetra sannyasi significa aqueles que tomam sannyasi e ficam no local específico. Por exemplo, Kshetra sannyasi, eu vou ficar em Jagannath Puri, assim como Ganganamata Goswamini. Ela fez o voto de que ela ficaria apenas em Jagannath Puri. Então pode tomar Kshetra sannyasi, ah, vou ficar apenas em Vrindavana Dham ou Navadvipa Dham. Então significa eu não vou sair de Vrindavana Dham. Isso é Kshetra sannyasi. Então Kshetra significa aquele que fica apenas um local. Então Kutichaka também significa isso, que ficou em apenas um local. Bahudaka. Udak significa água. Então, aqueles que estão viajando, aqueles que não ficam em apenas um local. É Bahudak Sannyasi. Então, em inglês tem esse ditado falando... Pedras que rolam não junto. Junta lodo. Pronta yogi beta sadhu means to be. Então sadhu significa isso, ele tem que viajando e viajando. Onde tá, tem algum festival de Harikata, eles ficam e depois eles vão. Então a água ela tá fluindo, às vezes você consegue parar um pouco. Então quando a água transborda, então ela continua fluindo. Então o sadhu deve ser dessa forma, mas sadhu é Bahudaka. Bahudaka significa. E um é o Ramsa. Então, Ramsa fica o cisne. Então, o cisne, ele consegue separar o leite da água. Então, esse tipo de sannyasi, ele é Ramsa sannyasi. E Paramahamsa é... Ele está... completamente absorto em Astakalya Lila. Assim como Sukadeva Goswami Pada. Então, Bhaktivedanta Swami Maharaj diz, não, eu não vou tomar sannyasi, porque se eu tomar sannyasi eu tenho que viajar. Mas Shila Gurudeva Shiladharani Goswami Maharaj ficou insistindo com ele repetidas vezes. Porque o Shastra disse no Vanashamadharma Sannyasi que é a cabeça do Senhor. Então, o Dharma de Sannyasi se manifestou na cabeça do Senhor. Então, se você vê um sannyasi, você não prestar reverências a ele. Então, depois da sua morte, você tem que ir para o inferno, Naraka. Então, a mente das pessoas, com a mente perturbada, mas o Shastra estava dizendo isso. Então,
Mas se você vê um sannyasi, você tem que prestar reverências para ele. Pelo menos, prostrar suas mãos e baixar sua cabeça. Senão, quando você... E quando você, senão quando você morrer, você estiver indo para o crematório, você vai estar todo amarrado e sua cabeça vai ficar balançando. Você já viu um corpo indo para o crematório? Na Índia você pode... Você pode... Directly. Então Gurudeva forçou ele a tomar sannyasa. Então ele disse: então Sanatana Prabhu, ele disse: se Sanatana Prabhu tomar sannyasa, então eu também tomo. Então Gurudeva falou para ele tomar também. Então ambos tomaram sannyasa. Então se você for na Queixa de Gaudiya Matha, você vê essa foto. Swami Maharaj segurando a danda. Então vamos tomar um sannyasa. Então Paranguru Maharaj deu o sannyasa e mantra para ele. Gurudev Srila Narayana Goswami Maharaj. Ele providenciou toda a parafernália para sacrifício de fogo e para sua cerimônia de sannyasi, como dor, calpina, as suas roupas. Aí o Shri Gurudeva até mesmo fez a sua danda. Então Paranguru Maharaj deu para ele o nome de Vishnupada Sudarshashimachila Bhaktivedanta Swami Maharaj. Então, depois de tomar sannyasa, ele foi pregar em Jansan. E Seshai Prabhu, nosso Kirtaniya, foi viajar com ele. Por 2 meses ele pregou lá, mas ele não teve sucesso. Então, nosso Brahmacharya Seshai, discípulo de Bhakti Prajnana Kesava Goswami Maharaj, estava viajando com ele. Ele pensou, talvez Krishna não goste que eu pregue. Ele voltou e pensou, o que eu vou fazer agora na minha velhice? É melhor voltar para Vrindavana. Então ele foi até Vrindavana e ele estava ficando no templo de Radha Damodara. E lá ele estava escrevendo o Bhagavad Gita como ela é. Então, às vezes, Gurudev Srinarayana Goswami Maharaj ia até lá, falava para eles conversarem, né, algum harikata. E às vezes não deva fazer o chapate. Piccolo. Então eles comiam apenas, né, esse chapate e um picles de uma... Então existe muito harikas falando sobre isso. Então, quando os sadhus se encontram, eles falam harikataya. Então, sadhu significa aquele que
Fala sobre Krishna Katha. Então, Gurudeva disse, então, às vezes eu ia até a hora da mudar e a gente falava, né, sobre Tarikatá. Então, Krishna, ele arranjou tudo. Ele pensou, ó, oh, meu Gurudeva, Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada. Ele me disse, você tem que ir para os países ocidentais e pregar a minha missão. E agora ele estava pensando nisso. Ele pensou, tenho que ir para os países ocidentais. E ele, esse desejo, né, ficou muito intenso no seu coração. Então, Krishna, ele arranjou tudo. Então, ele foi num navio cargueiro. Então, ele foi até os países ocidentais. Mas o dono desse barco não era um devoto. E no seu navio, então o navio, ele teve, não lembro quantos ataques cardíacos ele teve, mas a gente tornou três e ele escreveu uma belíssima poesia. Então ele escreveu uma belíssima poesia nesse navio. Então primeiro ele chegou em Boston. Então ele tentou pregar, mas era muito difícil. Porque os países ocidentais significam o quê? Então, os países ocidentais significam esse Nirvishesha Shunyavadis. Não é fácil de pregar, especialmente naquela época. Então eu lia muitas das suas cartas, porque no quarto de Srila Gurudeva tinha muitas cartas deles. Então eu me lembro, no quarto de Srila Gurudeva tinham muitas cartas de Swami Maharaj. Então a cada 3, 4 dias eles sempre trocavam correspondência. Então um sannyasi da ISKCON falou, o Gurudeva era muito simples, né, e humilde, e ele tinha uma ótima relação com eles. Ele disse, oh, essas são as cartas do meu Prabhupada, por favor me dê. O Gurudeva muito humilde deu para ele. Ele nunca mais... Então, não sei o que aconteceu, mas as cartas nunca voltaram. Então, 200 ou 300 cartas, elas ficaram lá e foi publicado num livro, né, Cartas da América. Então eu vi muitas cartas no coração, no quarto de Gurudev. E eu vi algumas com... It's cloth as well. It's on bug.
Então, é, eu vi que tinha muitas cartas, algumas com papel bem fino, né? E com traça. Eu vi essas. E algumas cartas. Elas foram publicadas nesse livro. Então, uma carta eu li, estava dizendo: eu estou pregando nos países ocidentais. Eu acredito. Eu penso que talvez eles não conseguem entender o meu sotaque indiano. Mas ainda assim eles estão vindo me ouvir. Porque o sotaque indiano é muito diferente. Não é fácil de entender. Tem que ouvir com muita atenção aí, talvez vocês entendam. Mas ainda assim eles estão vindo. Eles têm muito amor e afeição. Ele escreveu em Bengali. E Gurudeva? Perdão. Ele mandou especialmente esse doce Mathura Perta, Perta, diferentes doces, Kartal, Mridanga, Takurudi, deidades. Então, o Shlomodeva tinha muito amor e afeição por ele. Então, por isso eles sempre trocavam correspondência. Tem uma carta aqui. Então, muito Gaudiya Vaishnavas. E eles têm amor e afeição pelos gurus. Mas ele escreveu isso para Narayana Goswami Maharaj. Mas o seu amor e afeição pelo seu Gurudeva é único e sem precedentes. É incomparável. Então, por um ano, ele foi para Nova York e ele pensou: eu tenho que voltar para a Índia porque Krishna não quer que eu pregue, as pessoas não estão vindo. Então ele pensou: tenho que voltar para a Índia. Então um dia ele estava sentado embaixo da árvore na Tompkins Square Park. Ele estava cantando os santos nomes. Então, alguns hippies, eles apareceram. Então, naquela época, nos Estados Unidos, tinham muitos hippies. Na época da... A guerra do Vietnã estava acontecendo. Então, aqueles que eram jovens, eles tinham que se alistar no exército. Então, por isso, muitas pessoas ficaram com medo. E eles começaram a viver com hippies, com cabelos longos. Então, esses hippies, eles apareceram. Então, tem um vídeo mostrando. Eu e uma mão, eles tinham garrafa de cerveja. Na outra mão,
Cigarro. Ou a sua namorada. Também LSD. Completamente intoxicados. Eles não sabem o que, que ele estava cantando. Eles estavam completamente intoxicados. E eles apenas estavam dançando. Sabe o significado dos santos nomes? Às vezes quando você está passando pedágio, você fala, né, Hare Krishna, a pessoa não entende o que você está falando, às vezes acha que você está até xingando elas. Uma vez eu estava viajando pela Europa, então um devoto puro ele viajava comigo também. Amor e afeição. Ele era um discípulo de Swami Maharaj, então. Aí ele pagou o pedágio e falou, Hare Krishna. Então esse. A pessoa que estava trabalhando no pedágio ficou um pouco brava e falou assim, o quê? Porque eles não conseguem entender. Às vezes eles pensam, ah, às vezes ele está me xingando. Ele é muito engraçado, às vezes. Ele falava assim, alguém falava, né, obrigado, ele falava assim, obrigado o quê? Então, provou muito... Muito doce, né? Ele viajava comigo. Então, depois de alguns dias, todos esses hippies, eles se tornaram felizes. Então, ele é Jagadguru. Então, isso é Sadhu Sangha Mahima. Você não sabe quando a sua semente germinar e ela vai se tornar uma árvore muito grande. Quem sabe? Se é verdade ou não. Antes eles eram hippies. Agora eles são happies, felizes. Essa é a misericórdia de Jagadguru. Então, assim como o Neme Maharaj. Chamarani Dede. Tamal Krishna Maharaj. Não,
Bhagavad Maharshi. Padmanabha Maharaj. Muitas. Então, quem sabia que naquela época? When the tree will give fruits, then you can understand. Is that? Então, quando a árvore dá frutos, então você entende o que, que é aquela árvore. Pode. Árvore. Me fala que árvore que você é. Então, me fala, você é uma árvore de uma mangueira ou você é um pé de carela? Então, quando der os frutos, você vai saber. Então, existe essa... lógica do Shastra dizendo Vriksha Phalena. Vriksha significa árvore. Então, quando a árvore ela dá frutos, então você vai reconhecer se essa é uma jaqueira, uma mangueira. Então você vai entender. Um pé de carela. Então você vai saber. Então, a Bíblia e os Vedas são a mesma coisa, são apenas diferentes explicações. Estou falando a mesma coisa. Quando nós analisamos profundamente, você ouve. Esse não é o assunto. O assunto é como a misericórdia de Krishna ela vem. Então, Bhagavata Kripa. Ou a misericórdia de Bhakta. Bhakta Kripa. Então, em alguns anos, o Swami Maharaj espalhou a consciência de Krishna pelo mundo inteiro. Então, muitos pregadores de Swami Maharaj, eles apareceram no ocidente. Isso é verdade. Eles pregaram muito bem. Na verdade... Perdão. Gurudev disse que outros pregadores de Bhaktivedanta Sarasvati Prabhupada, eles vieram para o ocidente, mas a pregação de Bhaktivedanta Swami Maharaj, ela é incomparável. Então, na verdade, isso é a misericórdia dele. E a misericórdia dele vem de onde? De Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu. Então, por isso, o Gurudev muitas vezes explicava que o Swami Maharaj ele é a personificação Nityananda Shakti Nityananda Sakshaveshya Avatar. Então, na verdade, eu devo falar que Swami Maharaj ele era a personificação do Sankirtana de Mahaprabhu, da misericórdia do Sankirtana de Mahaprabhu. Então, Mahaprabhu ele fala, sem a minha misericórdia não é possível pregar nome Sankirtana. Então, Krishna Kripa, Mahaprabhu Kripa. Então, isso é necessário para nós. Embora o Swami Maharaj ele seja um associado eterno do casal divino Radha e Krishna, ele está fazendo essa lila. Lokavato lila kevalam. Então ele pregou em todos os locais. Ele estabeleceu muitos templos. Muitos centros de pregações, publicou muitos livros. E todos eram muito entusiasmados naquela época. Estavam pregando em todos os locais, no aeroporto, nas estações de trem. Eles davam os livros, tomem esse livro.
Sua Maharaj, ele inspirou todos os seus seguidores. Deve distribuir os meus livros. Tá. Então, obrigado, Bridanga. Porque Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada, ele explica que Guru Seva, então existem dois tipos de Guru Seva. Um é Vapu Seva e outro é Vani Seva. Vani Seva é superior a Vani Seva. Às vezes vocês ficam brigando, ó, oh, eu vou massagear essa perna e você massagear outra perna. Então, dois discípulos macacos, eles estavam brigando uns com os outros. Falando, não, eu vou servir, eu vou servir. Então, eles decidiram, você serve metade, o lado direito de Gurudeva, e eu sirvo o lado esquerdo de Gurudeva. Então, esses dois discípulos, um abano de mão. O Gurudeva estava dormindo. Eles estavam abanando dessa forma. Um estava abanando no lado direito e o outro estava abanando no lado esquerdo. Então, o discípulo do lado direito ficou muito cansado e acabou fechando os olhos. E o abano dele parou. Então, um mosquito foi lá. Então, o discípulo do lado esquerdo, ele viu que tinha um mosquito ali na perna direita, e ele pegou o abano e tirou o mosquito. Ele falou, ei, o que você está fazendo? Isso é, essa é a minha parte. O que você está fazendo isso? Você bateu meu Gurudeva desse lado, então eu vou bater também do seu lado. Eles começaram a bater. Falou, ei, Gurudeva, esse é o nosso serviço. Então, às vezes, esse tipo de discípulo fica brigando por um Vapu Seva. Mas Bhaktisiddhanta Prabhupada, ele explica. O Vani Seva é muito importante. Então, qual que é o desejo de Gurudeva? Então, o Guru, ele quer que a mensagem dele, o Harikatha dele, seja pregado pelo mundo inteiro. Esse é o melhor serviço. Não, não, eu quero cozinhar para Gurudeva. O outro fala, não, não, eu quero cozinhar. Então, ambos ficam brigando. Não, você deve pregar a missão de Gurudeva. Escrever livros. Transcrever o Harikatha de Gurudeva. Em diferentes línguas. Então, hoje em dia, a ciência está tão avançada. Então, você pode pregar muito facilmente. Apenas escreva Harikatha no seu Facebook. Né? Mas, hoje em dia, os devotos, eles vão para o inferno porque eles estão criticando uns aos outros no Facebook. Não precisa criticar. Apenas escreva o Harikatha. Um shloka. Onde Gurudeva citou esse shloka. Então apenas repita esse shloka no Facebook. Hoje Gurudeva falou esse shloka. Coloca o significado. Isso é bom ou não? Agora não, fica postando, ah, esse brahmachari caiu, aquele brahmachari subiu, aquele brahmachari rolou. Ah, não, você que vai cair dessa forma. Eu
Então a pregação é a melhor coisa. Obrigado, Bridanga Sevão. Tudo bem, pode ir no Facebook, mas escreva o Harikata de Gurudeva, transcreva em diferentes línguas. Então dessa forma você pode pregar. Então a língua que você conhece, você pode escrever. Se você não sabe, canta os santos nomes. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Então, obrigado, Mridanga Seva. Se você toca Mridanga, tem um som da Mridanga, e talvez até 5 metros ou... A polícia vem porque o seu vizinho reclamou mais. Obrigado, Mridanga Seva, Harikata. E vai até uma, de uma parte até a outra parte do mundo. Então, da mesma forma. Então esse é o melhor serviço. Qual o melhor serviço a Guru é? Obrigado, Mridanga Seva, Harikata. Então Mahaprabhu disse... Mahaprabhu de Ortega. Quem quer que você veja, diga, cante os santos nomes. Então vai até as ovelhas falar Hare Krishna. Então, um dia a gente estava caminhando e as ovelhas chegaram bem próximas. Então as ovelhas. Mahaprabhu lhe disse: cante os santos nomes. Quer que você veja, diga para as pessoas cantar os santos nomes. Não precisa criticar ninguém. Não precisa fazer nenhuma fofoca. Então, Vani Seva é o melhor serviço. Então, por que eu estou dizendo isso? Swami Maharaj, em sua vida, ele nos mostrou, escreveu muitos grantas em diferentes línguas, pelo mundo inteiro. Até mesmo em árabe. E hoje é o dia do seu aparecimento a Virubhava Tete. Nós prestamos reverências a ele, os pais de lótus, para que ele nos dê misericórdia, para que nós possamos satisfazer o seu desejo. Jai. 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 Jai.